Total Medicare Empresarial. Guia completo. Compare seguros. Compare, contrate e economize. Conheça as duas categorias do convênio Total Medicare Empresarial. 1. Medicare Standard, o plano que se adequa às preferências do beneficiário a partir de R$ 98,03. O beneficiário tem a possibilidade de escolher a acomodação que melhor atende às suas necessidades, podendo ser em quarto compartilhado, enfermaria ou quarto particular, apartamento. Além disso, dispõe de um excelente custo-benefício, ideal para quem pondera proporcionar saúde de qualidade aos seus funcionários, sem pagar valores exorbitantes. 2. Medicare Executivo, ideal para quem deseja conforto e exclusividade a partir de R$ 132,03. Essa modalidade disponibiliza acomodação exclusivamente em padrão apartamento, oferecendo um quarto particular e menos restrições quanto às visitas, proporcionando igualmente maior privacidade em caso de internação. Além disso, o plano Total Medicare Empresarial Executivo garante atendimento em diversos locais de referência no estado de São Paulo, como o Hospital Portinari, Hospital Adventista e Hospital Bosque da Saúde. Quais são os hospitais e laboratórios que atendem? Entre os centros de atendimento estão o Hospital Adventista de São Paulo, Hospital SEMA, Hospital São Bernardo, Hospital São Rafael, Hospital Presidente, Hospital Neurocenter, Hospital Itaquera e muitos outros. Além disso, os beneficiários contam com medicina diagnóstica de qualidade, graças à variedade de laboratórios dos planos, como a Rede Labi Exames, Beta Saúde, Biocenter e muito mais. Benefícios do Plano Total Medicare Empresarial. 1. Coleta domiciliar, tudo realizado no conforto de sua casa. Um dos maiores diferenciais que o convênio Total Medicare Empresarial possui é o serviço de coleta domiciliar de exames, auxiliando os beneficiários na correria do dia a dia e ainda promovendo mais comodidade. 2. Telemedicina, praticidade e segurança no dia a dia. Existem muitas situações onde o cliente deseja realizar uma consulta, mas não tem tempo suficiente para ir até uma unidade de atendimento. É pensando nisso que a operadora desenvolveu o serviço de teleconsultas. 3. Descontos em farmácias, diferenciais exclusivos. Os clientes podem aproveitar descontos de 5% a 25% em remédios e itens de perfumaria em farmácias parceiras como, por exemplo, Drogaria São Paulo, Droga Raia, Drogarias Pacheco e Drogazil. 4. Autoatendimento, facilidades da operadora. Nos dias de hoje é essencial contar com praticidade no momento de realizar alguns serviços, não é mesmo? A Total Medicare compreende esse fato, pensando nisso, criou diversos tipos de autoatendimento. 5. Notícias, os últimos acontecimentos no mundo da saúde. Se manter informado atualmente é de extrema importância, afinal, através das notícias obtemos maior conhecimento do que está acontecendo, seja no mundo em geral ou na área médica. Mostrando que pensa em tudo, a operadora do plano Total Medicare Empresarial desenvolveu um portal exclusivo com os principais acontecimentos de saúde. 6. Medline, disponível 24 horas no Total Medicare Empresarial. Muitas vezes sentimos sintomas leves de resfriado, como febre, tosse ou sofremos algum acidente pessoal e ficamos com receio de ir até o hospital devido ao atual momento que estamos vivendo. Por conta disso, a Total Medicare desenvolveu o Medline, uma central voltada para a saúde, com funcionamento durante 24 horas. Para obter o atendimento, basta telefonar no número 0800-772-3772. 7. Aplicativo, gama de serviços online. Não é segredo que o mundo está cada vez mais moderno. Por conta disso, é essencial se manter atualizado e a Total Medicare compreende esse fato. Pensando nisso, foi desenvolvido um aplicativo exclusivo, Android e iOS, para os clientes, onde é possível encontrar uma série de serviços online, de modo a facilitar a vida dos beneficiários. Exclusividade Compare. Se você disser que veio pelo YouTube, irá garantir 5% de cashback. Carências do Plano Corporativo Medicare. Os períodos de carências contratuais em um plano de saúde são correspondentes ao tempo que o usuário deverá aguardar para obter acesso à cobertura do convênio. Esses prazos são estabelecidos pelas operadoras, ou seja, a prestadora de serviços escolhe quais são os limites conforme as regras da ANS, Agência Nacional de Saúde Suplementar.
Confira abaixo quais são os períodos que os beneficiários da assistência Total Medicare Empresarial devem aguardar para obter acesso aos serviços médicos, urgência, emergência e acidentes pessoais, 0, consultas eletivas e exames simples, 15 dias, exames especiais, 180 dias, internação clínica e cirúrgica, 180 dias, parto a termo, 300 dias, doenças ou lesões pré-existentes, 720 dias. Buscando um plano de saúde para a sua empresa? Faça uma cotação 100% online via WhatsApp. A operadora Total Medicare é boa? Vale a pena contratar? Avaliação dos clientes. A Total Medicare conta com uma excelente colocação no site Reclame Aqui, conhecido por agrupar a opinião dos usuários, e sua nota é 7.4 de 10, obtendo igualmente 100% dos chamados atendidos. Com isso, o índice de satisfação conquistado foi de 77.3%. É válido ressaltar que essas informações são baseadas nos últimos meses e podem variar conforme a data em que forem consultadas. Dados obtidos no portal em 31 de outubro de 2022. Avaliação na ANS. Outro excelente ponto para se avaliar um plano de saúde é o IDSS, Índice de Desempenho de Saúde Suplementar, definido anualmente pela ANS através do Programa de Qualificação de Operadoras. A prestadora de serviços conta com o IDSS de 0,6448 de 1, ano base 2020, se destacando nos indicadores de gestão de processos e regulação, a nota 0,9427, e em sustentabilidade no mercado, a nota 0,7833. Quais são os documentos necessários para contratar? Documentos exigidos para empresas. Devido à grande responsabilidade de cuidar de tantas vidas, o Total Medicare Empresarial exige alguns documentos um tanto quanto complexos. Confira a seguir, cópia do contrato social e suas alterações ou requerimento do empresário, podendo ser substituídos pelo Certificado de Microempreendedor, MEI, ou Cadastro Específico do INSS, SEI, munido de documento com foto e assinatura do responsável pela empresa, atual versão da Declaração de Autenticidade, cópia do cartão CNPJ, guia quitada e relação do FGTS mais recente. Documentos exigidos para titulares. Mesmo após a empresa apresentar a documentação requerida para contratar o plano Total Medicare Empresarial, é necessário que o futuro titular da assistência realize o envio de alguns documentos. Cópia do RG e CPF, CNS, Cartão Nacional de Saúde, comprovante de endereço, cópia das páginas da carteira de trabalho, caso o funcionário tenha sido recém-contratado em até 45 dias. Dúvidas frequentes sobre o Total Medicare Empresarial. Qual o período para autorização Total Medicare ser expedida? Os prazos para autorização no Total Medicare Empresarial variam de acordo com o procedimento médico realizado, tendo os limites previamente estabelecidos pela ANS. Como realizar o informe de rendimentos da Total Medicare? Para realizar o informe de rendimentos do seu plano de saúde Total Medicare Empresarial, basta realizar login no site ou aplicativo da operadora, Android e iOS. Onde acessar a segunda via do boleto Total Medicare Empresarial? Se você perdeu a primeira via do seu boleto Total Medicare Empresarial, não precisa se preocupar. Para acessar, basta ir até a aba de autoatendimento no site oficial da operadora e emitir a segunda via. Economize para sempre em seguros e planos de saúde. Aqui na Compare nós isentamos sua taxa de inscrição para você economizar mais no seu plano de saúde. Quer saber mais e garantir também um desconto de até 30%? Fale com um especialista. Veja mais informações na descrição do vídeo. Compare Seguros. Compare, contrate e economize.